Inscreva-se e ative as notificações para você ficar atualizado. Olá, que Deus continue abençoando a todos. Mais uma vez estamos aqui para uma live, um ao vivo, nesse domingo, hoje é dia 24 de março de 2019. O Lucas Felipe já está aí, boa tarde a todos que estão acompanhando. E bom dia, boa noite, dependendo do horário, né? Newton Santos, Williams, Jackson, Elizabeth Barbosa, o Leandro da Silva, Eric Silva, Matilde também já está aí, Rosária Cardoso, sou de BH. Que Deus continue abençoando a todos os irmãos e irmãs. Já temos aí 79 pessoas que estão ao vivo, agora 85. É importante você dar o seu like, tá bom? Dar o seu like, compartilhar também esse vídeo aí com outras pessoas, tá bom? Compartilhe com outras pessoas. Bom, eu tenho mostrado para vocês o quanto a cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, eles são hipócritas, e vou mostrar para você como eles distorcem as escrituras para fazerem as campanhas estas que não têm fim. Você vê que eles terminaram uma campanha intitulada Nunca Mais, e agora já estão projetando para abril, acredito, uma fogueira santa, onde eu recebi um e-mail, e o e-mail diz assim: Fogueira Santa em abril, 14 de abril, mais uma fogueira santa de Abraão, mais uma vez Abraão. Sacrifício, tudo por tudo. Bispo Macedo já está em Portugal, ele estava, não sei se ainda está lá em Portugal, e foi de jatinho esta semana até a Turquia. Você lembra que eu falei para você, sempre depois de uma campanha, normalmente tem essas viagens, né, para algum país da Europa. Então, ele foi para a Turquia gravar um vídeo para a próxima campanha, onde o povo terá que dar tudo se quiserem receber o tudo de Deus. Será mais uma fogueira santa fora de época. Isso mostra o quanto eles estão desesperados, o quanto a arrecadação tem caído, né? Então será mais uma fogueira santa fora de época. O tema será Abraão, e o versículo será interpretado assim. Segundo ele, será interpretado dessa forma. O versículo é Gênesis 12, versículo 1. Sai da tua terra, sacrifício, da tua parentela, sacrifício, da terra de teu pai, sacrifício, para a terra que eu te mostrarei. Todas as pessoas que estão sem direção e querem a direção de Deus e receber o tudo de Deus, têm que deixar tudo no altar em abril. Os pedidos serão levados para a Turquia, no local de onde saiu Abraão confiando na direção de Deus. Em sua mensagem no Facebook, já avisou que quem não quiser participar, depois não adianta reclamar que a vida não muda. Aliás, a vida não muda nunca. Eu não jogo na loteria, mas está mais fácil se ganhar na loteria, ficar rico jogando na loteria, do que participando dessas campanhas. Eu vou mostrar para você
como o bispo Macedo ele é mentiroso e ele não lê a Bíblia. Se você vê a mensagem dele, você vai reparar que ele diz exatamente isso. Ele fala o seguinte, que Abraão deixou tudo. Então ele fala, Gênesis capítulo 12, versículo 1. Quando Deus disse para Abraão, sai da tua terra, então ele fala o primeiro sacrifício. Da tua parentela, ele fala o segundo sacrifício, né? E da terra de teu pai, o terceiro sacrifício. Então, baseado nesse versículo, ele vai levar as pessoas, os pastores e bispos, levarão as pessoas a darem o carro, a casa, o salário, as economias, dizendo que Abraão deixou tudo. Mas vamos ler aqui a Bíblia para ver se Abraão deixou tudo. Vamos lá em Gênesis, capítulo 12. O mesmo capítulo que o bispo Macedo usou e vai usar. E vamos ver se Abraão deixou tudo. Olha só. Gênesis, capítulo 12. Ora, disse o Senhor a Abraão, na época ainda Abraão, sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação e te abençoarei e te engrandecerei o nome. Se tu uma bênção. 3. Abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, em ti serão benditas todas as famílias da terra. 4. Partiu, pois, Abraão, como lhe ordenara o Senhor. E Ló foi com ele. Tinha Abraão 75 anos quando saiu de Harã. Levou Abraão consigo a Sarai, sua mulher, e a Ló, filho de seu irmão, e todos os bens que haviam adquirido, e as pessoas que lhe acresceram em Harã. Partiram para a terra de Canaã e lá chegaram juntos. Então, Abraão não deixou os seus bens, Abraão foi com os seus bens. Ele deixou a terra do seu pai, ele deixou a sua parentela, ele fez exatamente isso. Saiu da sua terra, da sua parentela e da terra de seu pai. Mas o bispo Macedo não lê que Abraão levou os seus bens. Abraão não deixou os seus bens. Ele vai fazer exatamente as pessoas entenderem o contrário, que Abraão deixou os bens dele. Olha só, eles não leem até essa parte. Porque se eles leem até essa parte, as pessoas vão dizer, mas espera aí, Abraão saiu da terra dele, da parentela dele, da casa do pai dele, mas Abraão levou os seus bens. Deus não mandou ele deixar os bens. Aliás, Deus nunca pediu a Abraão os bens de Abraão. Deus nunca pediu. Mas o Macedo, né, faz exatamente isso. Ele não explica para as pessoas que aqui, nesta passagem, Deus estava chamando Abraão e Deus pré-anunciou o evangelho a Abraão. Abraão seria pai de numerosas nações. Abraão seria aquele que formaria uma nação. Abraão, Isaac, Jacó vieram de Jacó as 12 tribos de Israel e da tribo de Judá o nosso Salvador. Era esse o espírito. Não tinha nada a ver com promessas materiais, com bênçãos econômicas e financeiras,
Você pode conferir isso na sua Bíblia. Nós vamos conferir juntos lá em Hebreus, né? Em Hebreus, olha só o que diz Hebreus, capítulo 11, quando fala da natureza da fé. Hebreus, capítulo 11, a partir do versículo 8. Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu a fim de ir para o lugar que deveria receber por herança, e partiu sem saber onde ia. Pela fé, peregrinou na terra da promessa, como em terra alheia, habitando em tendas com Isaque e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa, porque aguardava a cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e edificador. Pela fé também a própria Sara recebeu poder para ser mãe, não obstante o avançado de sua idade, pois teve por fiel aquele que lhe havia feito a promessa. Por isso, também, de um, aliás, já amortecido, saiu uma posteridade tão numerosa como as estrelas do céu, inumerável como a areia que está na praia do mar. Todos estes, olha só, todos estes, Abraão, Sara, Jacó, Isaque, todos estes morreram na fé, sem ter obtido as promessas, vendo-as, porém, de longe, e saudando-as e confessando que eram estrangeiros e peregrinos sobre a terra, porque os que falam desse modo manifestam estar procurando uma pátria. E se na verdade se lembrassem daquela de onde saíram, teriam oportunidade de voltar. Mas agora aspiram a uma pátria superior, isto é, celestial. Por isso Deus não se envergonha deles de ser chamado seu Deus, porquanto lhes preparou uma cidade. Então, não se trata de bens materiais. A campanha, a fogueira santa de Israel é a galinha dos ovos de ouro do Edir Macedo. É justamente na fogueira santa que ele consegue a maior arrecadação da IURD, e aonde o dinheiro vai para as empresas, para os negócios do Macedo. Essa é a grande realidade. E por isso ele deturpa a Bíblia. Ele vai dizer para as pessoas, ele vai pegar Gênesis 12, versículo 1, ele vai pegar Gênesis 12, versículo 1, e ele vai ler: ora, disse o Senhor a Abraão, sai da tua terra, ele vai falar, sair da terra é sacrifício, da tua parentela, ele vai dizer sacrifício, e da casa de teu pai, sacrifício. Ele vai dizer que Abraão deixou tudo, e para as pessoas darem o tudo delas naquilo que eles chamam de altar. Mas ele não vai ler o versículo 5 do mesmo capítulo 12. Levou Abraão consigo a Sarai, sua mulher, e a Ló, filho de seu irmão, e todos os bens que haviam adquirido. Abraão não deu os seus bens porque Deus não lhe pediu os seus bens. Então você que der os seus bens nessa fogueira santa, ou em qualquer campanha, você está fazendo aquilo que Deus não pediu para você fazer, mas aquilo que o homem está mandando você fazer, porque o homem quer o seu dinheiro, quer a sua casa, quer o seu carro, quer o seu terreno. O homem quer tirar o que você tem. Então, eu quero dizer para você que eles vão deturpar essa passagem para levar as pessoas a darem tudo o que elas têm.
E eu gostaria de encerrar aqui essa live para que esse vídeo ficasse curto, com 15 minutos, para que você divulgasse o máximo que você pudesse. Quero agradecer a todos que estão aí, né? Agradecer também o Sérgio Oliveira, agradecer a todos e dizer para você, tenha um excelente domingo, junto com os seus familiares e com os seus amigos, tá bom? Um forte abraço e vamos em frente. É impossível, não tem como sobreviver na ilusão. Presídio não ensina a sobreviver. Na criminalidade comecei a morrer, iludido com algum conceito de ladrão, incutido com o benefício saidão, no mandato, numa quebra de condicional, no fim